Abre a tela com a Camila Rodrigues. Olha só essa informação, pessoal. Uma bebê foi encontrada em uma estrada de chão. Que história é essa, Camila? Bom dia. Pois é, Branquinho, triste, viu? Bom dia para você e para todo mundo que está acompanhando a gente. Essa recém-nascida de cerca de 3 dias de vida foi encontrada dentro de uma caixa de papelão às margens da GO 403 em Senador Canedo. Essa GO que liga Senador Canedo à Caldazinha. O Sargento Nascimento fez o atendimento dessa ocorrência, vai explicar para a gente como é que tudo aconteceu. Inclusive, vocês foram acionados por um adolescente que passava ali de bicicleta, tentou chamar a atenção de algumas pessoas e, por sorte, vocês faziam patrulhamento. Olhamento de rotina na região, identificou aquela situação. Boa tarde para o senhor. Boa tarde, Branquinho, a todos. É, na verdade, a gente estava em deslocamento para uma outra ocorrência. E o adolescente, ele estava pedindo ajuda. Nesse momento, eu abordei a primeira ocorrência e dei prioridade a essa. Que ele me relatou que ali tinha uma recém-nascida, né? Dentro de uma caixa de papelão. A gente se aproximou e confirmou a situação. Né? Ela estava ali, vulnerável, a situação, na beira da GO, da estrada. Então, nesse momento, a gente procurou ali um ponto base para dar o primeiro atendimento. E a gente levou para uma chácara que fica ao lado do local que ela foi abandonada. Então, a gente ali viu se tinha algum inseto. Deu ali os primeiros atendimentos, estimulei ela a chorar, para ver se estava tudo bem. Ela respondeu os estímulos e aí foi acionado o SAMU, né? Prontamente também, a equipe SAMU muito boa, rápida, chegou ao local e então o médico também deu o primeiro atendimento ali no local e ela foi encaminhada para a maternidade municipal de Senador Canedo. Sargento, nesse primeiro atendimento que o médico do SAMU deu, ele conferiu, inclusive, se ela tinha alguns sinais de violência, alguma coisa ali, alguma situação, né? O que foi repassado para vocês de informações nesse primeiro atendimento? Bom, ele me relatou que essa recém-nascida teria entre 2 a 3 dias de nascida, que ela não nasceu em unidade hospitalar porque estava muito rústico, a questão do parto, ela estava com o coito umbilical ainda, e que ela estava bem, não sofreu violência, né? Houve uma preocupação porque, pelo tempo que ela ficou ali, sob o sol muito forte, então ali foi feito um atendimento mais rápido para poder preservar a vida da menina. Ali ela teria ficado cerca de umas 2 horas, pela constatação desse médico, exposta ali ao sol, né? Por isso que ela, inclusive, estava bem suadinha também. Isso. Ela ficou de 1 hora e meia a 2 horas ali, segundo o médico do SAMU, né? Sobre aquele sol forte. E a gente está acompanhando a caixa com os pertences da menina. Foi entregue à Polícia Civil, a ocorrência foi feita. Ela está sob cuidado do Conselho Tutelar, né? Está na maternidade. Assim que ela tiver alta, será levada para um abrigo, né, apropriado, e vão dar diligências aí até encontrar, né, a mãe dessa criança. Agora, sargento, o senhor tem mais de 20 anos de polícia. O senhor já atendeu muitas ocorrências envolvendo crianças, bebês, e esse atendimento desse jeito foi a primeira vez que o senhor encontrou assim, uma recém-nascida abandonada. Como é que o senhor ficou? O sentimento do senhor que também é pai? É uma ocorrência distinta, porque quando se trata de criança, ainda mais uma recém-nascida, numa situação tão vulnerável igual aquela, realmente mexe. Eu costumo dizer que a farda é uma disciplina. Mas a Polícia Militar, ela não trabalha só com ocorrências propriamente ditas de crime. A gente está voltado ao social. Então nós temos que ter um preparo para isso. E o comando da polícia, né? Coronel Granja, nosso comandante regional, Coronel Cardoso, e nosso comandante do batalhão, que é o Tenente Coronel Virgílio, ele tem estimulado, né, a gente a trabalhar o social, chamar a sociedade para trabalhar com a Polícia Militar. Porque é preciso. Segurança pública se faz com a ajuda de todos. Nós estamos aqui para servir a sociedade. Né? E quando se trata de uma criança
recém-nascida daquela forma, realmente a emoção bateu ali, né? O pessoal ali, o menino, que o rapaz é Raimundo, o nome dele, não vou esquecer, um herói, né? Ele estava muito emocionado, chorou muito. E aí a gente fica feliz de prestar esse tipo de atendimento também. A Polícia Militar é um trabalho social também, né? Muito obrigada, inclusive, pela participação sua aqui. Parabéns, né, Branquinho, para o trabalho da Polícia Militar. Parabéns também para esse adolescente que, vendo aquela situação, né, não ficou inerte, tentou chamar ajuda. E, graças a Deus, a equipe passava na hora e eles conseguiram salvar a vida dessa recém-nascida. Imagina, Branquinho, uma recém-nascida de 3 dias de vida abandonada. Como o sargento falou, a ocorrência foi registrada. A Polícia Civil enviou uma nota para a gente informando que está investigando toda essa situação. Inclusive, pode coletar ali, digitar algum material nesses pertences que foram levados, né, apreendidos e levados lá para a delegacia para tentar encontrar os responsáveis por essa criança e também por ter cometido esse crime, né, de abandono de incapaz. Eu volto com você, Branquinho. Graças a Deus mesmo, Camila, eles estavam por ali, graças a Deus. Parabenize aí o sargento, toda a equipe aí do batalhão, né, pela humanidade em tratar assim. Quando é caso envolvendo criança, não tem jeito, mexe com a gente mesmo, né, não tem ser mais indefeso do que uma criancinha, principalmente um bebezinho.